Salve, salve, galera! Mais um vídeo aí no canal. Bora lá então, deixa eu mudar a tela do jogo aqui, né? Seguinte, galera, agora a gente vai estar trazendo aí no canal esse Arcus, esse New Arcus aí, né, no estilo brasileiro. Quem já joga ETS2 há mais tempo, tá ligado que esse Arcus aqui é o Arcturus que foi liberado lá no canal do Rodrigo Araújo, né, no canal do Hag. Esse Arcturus aqui, galera, ele tá funcionando na 1.37, 1.38 e 1.39, ok? Quem for baixar ele para usar na 1.37 e na 1.38, não baixa o som, o pack de som que eu vou deixar na descrição desse vídeo, ok? O pack de som que vai estar na descrição desse vídeo é apenas para quem for usar esse mode na 1.39, beleza? Se você for usar na 1.37 ou na 1.38, você baixa packs de som aí que tem na internet aí que seja para essa versão, ou para 1.37 ou para 1.38, beleza? Outra coisa que vai estar na descrição do vídeo também é o download do retrovisor, o molde de retrovisor ali, né? Que coloca o retrovisor aqui no interior da cabine, né? O tal do Mirror Cam, né? É um molde aí que estava no canal do Mamute, então eu vou deixar o link desse molde de retrovisor aí direcionado lá para o vídeo do Mamute. E na descrição do vídeo dele lá vocês encontram o link de download desse mod de retrovisor aí, beleza? É o seguinte, mostrar o ronco aqui para vocês que eu estou usando no bruto aí, hein? Sente só. Ah, outra coisa, hein? As janelas estão funcionais, olha lá. Ó. Funcionais as janelas ali, os vidros, ó, certinho. Tá? Então segura o ronco aí. Esse ronco, galera, do pack de som do Souza, que o Souza trouxe atualizado agora para 1.39. Esse bitrem que está engatado no Mercedão aí é o bitrem Palmeira rebaixado lá do Luiz Eduardo Gamer, tá? Vai estar o download dele na descrição também. Lembrando que quem for usar esse bitrem é o seguinte, quando você baixa vem três bitrens, tá? Vem três configurações, ative um por vez, não ativa tudo junto porque senão buga o jogo, beleza? Tem ele na variação, se eu não me engano agora, 9 eixos. 7 eixos e 6 eixos. Eu não sei se é essa ordem certinha, mas vai estar na descrição do vídeo aí também esse pack aí. Detalhe, tá funcionando em todos os mapas aí, beleza? Inclusive, esse é o conjunto da live de hoje. Eu tô no mapa Estradas do Brasil. A gente tá aqui na cidade de Mucugê e a gente já tá com a viagem marcada ali para Itamari, aí no mapa do Leandro aí, uma viagem de 420 km. A gente tá carregado aí de pallets. São 35 toneladas, beleza? Vai ser esse aí o conjunto da live de hoje, por isso que eu já deixei ele aqui estacionado aqui no esquema, beleza? E se tratando de configuração do molde aí, acessórios, eu não vou focar tanto porque, mano, tem muito opcional esse Mercedinho, pior que eu acho que não vai dar pra mostrar, hein? Eu tô com o caminhão carregado ali, mas deixa eu ver aqui se eu vindo aqui nessa também não dá, deixa eu ver se em sobre ali dá pra mostrar pra vocês alguma coisa. Exibir caminhões, deixa eu ver se dá. NB Actros. Dá. Então aqui ó, cabine você tem três opções, tá? Chassi, são várias opções de chassi aí, galera, desde rebaixado até 8x4. Detalhe, quem for jogar com 8x4 tem que escolher esse aqui, ó, 8x4 RAG rebaixado, tá? Porque aí aparecem os opcionais. Em se tratando de opcionais, é como eu falei, é muita coisa. Então eu vou clicar aqui para vocês darem uma olhada, motores aqui, tá? Transmissões, interior, né? Ele tem algumas skins também, já vem nele aí, já vem na base do molde aí, bem da hora. O opcional, galera, é coisa demais, né? Então não vou nem mostrar porque senão vai tomar muito tempo do vídeo aí. Tá, mas quem quiser dar uma olhada aí com mais detalhes, tem o vídeo do Hag lá que ele explica bem sobre esse molde. É bom vocês assistirem o vídeo lá também. Aqui no interior você vai ter opcional de volante, tem dois opcionais aqui. Esse volante preto aí já é para combinar com o interior aqui do molde, né, mano? Você pode estar escolhendo esse último aqui, né? Que aí vai dar esse detalhe aí mais top aí. Tá ok? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa que eu esqueci. Ah, é o retrovisor. Quem for baixar o molde de retrovisor, você clica aqui, né? Vamos achar aqui o retrovisor, cadê? Retrovisor, aqui, ó. Aí você escolhe o último aqui, ó, Mirror Cam. Aí a hora que você coloca, ele já vai estar ali configurado certinho ali dentro, tá?
Tem algumas coisas opcionais aí que você pode estar colocando, igual lá o letreiro do canal do Hag lá dentro, a bandeira também, né? É, o molde aí tem climatizador também, tem rastreador, tem opcional das buzinas. Infelizmente, na 1.39 ele está sem buzina, porque o pack de som não tem as buzinas funcionais ainda, tá? Mas tá aí, galera. Espero que vocês curtam o molde aí. Caminhãozão bem completo aí, para quem curte um Mercedão aí. Esse tá top, tá funcionando filé aí, 1.37, 1.38, 1.39. Lembrando que se você for usar o caminhão na 1.39, você vai ter que baixar o pack de som que vai estar na descrição do vídeo aí que eu vou deixar, tá ok? Então, recapitulando, o caminhão download direcionado lá para o canal do Rodrigo Araújo Gameplay. É, o molde de retrovisor vai estar direcionado para um vídeo do canal do Mamute, o link vai estar na descrição. O bitrenzão aí vai estar direcionado ao download lá para o canal do Luiz Eduardo Gamer, beleza? E os outros moldes, como o pack de roda, tá na descrição do vídeo. O link do mapa também tá na descrição do vídeo aí, beleza? Então espero que vocês tenham curtido e até a noite, até mais tarde, né? Melhor dizendo aí, com a live rodando com esse Mercedão top aí, aqui no mapa Estradas do Brasil. Rise Gamer, valeu, tamo junto e eu fui!